Olá pessoal, eu sou Rafael Gonçalves e estou aqui no Som do Céu para louvar com vocês. Há tempo de plantar, há tempo de colher. No tempo certo, tudo pode acontecer, basta somente crer. Tempo de ter comunhão, tempo de pedir perdão, tempo de buscar a salvação. Ei, por que ficar assim? Cabisbaixo, entristecido, isso vai ter fim. Entrega o teu caminho ao Senhor, Ele é o Deus de amor. Esse deserto vai passar. Não temas, o teu nome o Senhor chamou. Mesmo na dificuldade, tu és vencedor. Mesmo quando as águas tiver que passar, elas não vão te afogar. Sei que em Deus seguro estás. Há tempo de plantar, há tempo de colher. No tempo certo, tudo pode acontecer, basta somente crer. Tempo de ter comunhão, tempo de pedir perdão, tempo de buscar a salvação. Há tempo de plantar, há tempo de colher. No tempo certo, tudo pode acontecer, basta somente crer.